bem, você por aqui, cara? Quanto tempo que eu não te vejo? Como é que você tá? Tô bem, e você? Não vou, você tava esperando. Não como você, mas... Vou tentando. Vocês estão bom? Seja bem-vindo a mais um vídeo de conteúdo duvidoso nesse canal também de índole duvidosa. Estamos na Ironberg mais uma vez. Hoje é dia 21. Vamos avaliar o shape do Henrique, que vai estrear no seu Pro Debut BH semana que vem. Não, acho que é sábado, não? Ou tô doido? Não, esse não, é no outro. É no outro? Ou é nesse? Eu acho que é nesse. É nesse? Eu vi também o Rafinha. É verdade, então, hoje. É verdade, ele viaja amanhã. Então. É tipo finaleira da. É, primeira. Não, é o último vídeo dele em São Paulo pra ele viajar. Então é basicamente isso. Ele já gravou alguma coisa aí no canal do Brandão, no, da Max, talvez. E a última atualização dele vai ser aqui na Junk. É, então acompanha aí a review antes do Pro Debut do Henrique. Ele treina igual os guri. Segue os estilamentos do... Vamos ver o que ele tirou naquele vídeo. Vamos ver o que ele tirou. E... Mas é só o início, né? Ele começou... Tá muito bom o físico do moleque. É sensacional. E vamos ver... E vocês vão poder acompanhar a evolução de um físico com uma genética absurda. Fazendo... É quando a genética e o trabalho duro se unem. Você vai ver. É o início. A gente mostrou aqui o início do trampo. Trabalho duro. E a gente vai acompanhar isso aí por um bom tempo e mostrar pra vocês. O trouxa do Geron tá aí. E aí, galerinha que for o canal dele, tudo bom com vocês? Eu acho que essa vozinha aí de baitola. De radialista? É. Não sei, eu acordei assim hoje. Nossa, acordei assim. Acordei locutor. Acordei com o locutor do meu acordei lado. Acordei Bartô Galeno. Como é que é o nome do velho, do Fantástico? É Cid Moreira. Cid Moreira. Eu tava ouvindo a Bíblia. Domingo, e Jesus disse que haja luz. Aí sua mulher acendeu a luz do quarto e acordou. Já era, aí eu acordei. Vamos trabalhar? Bora. Não, o Henrique tá vindo, né? Ele tava aqui, acho que ele deve tá. Então deve estar falando oi pra galera, vamos trocar uma ideia. Ele tá ali na recepção. Então vamos lá. Dá pra ver ele com a touquinha dele de rapper americano. Ele entrou numas de niga. Ah, ele é? Meteu niga? Não, é aquela touquinha de americano. Branco. Aqui, ó. É, no último. Ele pensa que é o Eminem. Snow. Snow niga. Olha lá. Nem White os caras. Os caras é. Os caras mandam essa. Beleza, moleque? Beleza. Os caras mandam. Se esse vídeo batesse na gringa lá, os caras iam hatear nós até o fim da vida. Danny Ward. Aqui, ó, só celebridade aqui, ó. Só os TikToker aqui, ó. Só TikTok. Grava o atleta ali passando fome. Ele nem sabe que ele tem acesso liberado pelas empresas que ele tá aqui. É a fome, é a fome. A gente te dá esse desconto. Olha o homem aí, ó. Beleza? Você tá bem? É mais ou menos. Amanhã você viaja, né? Amanhã de noite. É, então, tipo, hoje é o último do último. Tô completando. Hoje já não, acordei não. Com as perninhas bamba. Que o Palompa, menino? Mas isso aqui é o monstro sagrado do bolo. Quantos aninhos? Só pra... 59 pra vocês. 59 aninhos de treino. Não é? 45 anos. 45 anos de treino. Se você tem que passar isso aqui, você tem que pedir benção pra essa mãozinha aqui, ó. Me dá beijinho. Mostra o abdômen. Se você com 60 anos, você tiver assim, seu frango de merda. Olha a pele. Aí nós troca ideia. Olha que pele grossa, que horrível. Tem nem espaço pro umbigo. O umbigo foi até pra fora, que não tem nem espaço pro umbigo. Eu falei pra ele, dava pra ele competir com a gente na BH. Aonde ele quiser. Aonde? Ele pode competir todo dia. Agora vou no Mr. Santos fechando o meu 50. Agora, ano que vem, Master 3, 60 anos acima. Vem comigo. Vai. Você achou que ele ia aposentar? Ele só vai virar. Essa é uma porta de balcão. Você vê que ele passa pela catraca por baixo, né? Fica zoando tadinho do matadinho. Mas é, mão sagrada da Ironberg, que 5 horas da manhã ele tá aqui já. Vai embora 11 da noite. E tá nesse shape.
60 anos, mano. Padre é louco. E o senhor, quantos anos? 26. Vai estrear final de semana. E esse shape aí, tá uma bosta? Ai, é que eu gosto. Cabeça tá boa, porque geralmente nessa semana eu tô assim, a grande maioria tá assim, nossa, tá uma bosta. Normalmente eu chego pior. Essa é a preparação que eu tô mais tranquilo, assim, de finalização. Fez um puta trampo bom, né? Com calma, assim. Lembra aquela situação que a gente falou lá nos primeiros vídeos? Falou assim, nossa, vai chegar numa condição que a gente vai falar, nossa, que esquisito. Nojento. É. Mano, hoje mesmo não tá, eu acordei nem meio, ainda. Acordei baleado mesmo. Não, aqui dá pra você mostrar a condição, porque esse vídeo sai semana que vem. Aqui você pode sacar à vontade, porque você já vai ter competido, já vai ter fotos spawnando até umas horas. Então aqui você pode largar e quando você... Um rebotezinho aqui, filho, fudeu. É, quando você vai ver esse vídeo, esse vídeo aqui é 4 dias antes dele competir, mas tá depletado. Ninguém viu, se isso fosse essa semana, mas como é, já passou, você vai lá no Instagram dele, tá na descrição. Parabeniza lá a vaga do Olímpia. Parabeniza a vaga do Olímpia, que o bichão ganhou liso. Bom, que assim seja, né? Profetizemos. Já pega o cupom da Unique do guri ali, ó. Do Henrique. Tem cupom na Unique? Cupom Henrique no site da Unique. E no app? G1. Se não usa... Ah, acertei, trouxa, tá vendo? Essa que me deu o quê? G2? É G1. G1 é o mesmo tamanho. O G1 dele ficou grande, mano. Não, mano. O bicho é grande e seco, não é gordo igual você. É ceboso. Essa cebeira. Tinha um amigo meu que me chamava de pó de sebo. E aí, pode ser? Um pau de sebo é... Pau de sebo é... O cara tem que ter um conhecimento específico. O cara tem que ter um conhecimento específico. Escorregar, velho. Esse aqui é pro senhor também, que gosta de um rosinha. Ó, meu presente do Dia dos Pais, ele falou. Olha lá, ó. Eu não sou pai de pet, bonito, né? É o tecido, né? É o tecido. Caraca, essa é top. Tecidinho é... Essa é uma que tava no meu carrinho. Gans, mano. Vou tirar essa. Você gosta, né? Eu vou tirar essa do carrinho. Tira. Essa tá lá o carrinho, tá entupido, né? A mulher tá competindo, a esposa dele tá competindo e tá gastando muito com finalização, foda, viagem, o caralho. E ele é um cara que não perde um drop da Hux, mano, desde o primeiro, eu acho. E aí ele tá umas 5, 6 semanas sem comprar nada e tá só enchendo o carrinho. Só drop novo, top, eu tô colocando tudo no carrinho só agora. Essa aqui lançou hoje, mas no, já provavelmente já... Se já esse vídeo tá saindo uma semana depois, né? Uma semana, né? Provavelmente sai a semana que vem esse vídeo. É, você vê. E aí já tá lá. Saiu hoje, quarta-feira, dia 21. É louca essa peita, mano. Cupom Junkyard. Quando acabar o campeonato, eu vou ver se é louco. No Natal vai ter umas 7 hooks novas na minha casa. Vou usar uma por semana. Foda-se. Uma por dia. Ah, hoje, quarta-feira, é o quê? Agora é só comer alguma coisa. Não tem mais o que fazer, né? Não, é tipo, mas hoje tá comendo nada. Só o carbo pré-treino. Já comi meu carbo. Vai treinar já ainda hoje? Vou. É, treino normal, baixo volume? Qual é que é? Baixo volume... É o mesmo treino, só que o que é o baixo que umas pra fazer? Né? É, a gente, na teoria, se a gente seguisse o nosso ritmo normal, hoje a gente descansaria, amanhã a gente faria o último treino, que seria o upper body. Só que ele pediu pra treinar todos os dias, então o que a gente fez? Isso que eu ia falar, como é peak week, geralmente na semana... Aí você não bota o descanso no meio e tal, você só faz aí umas coisas. Aí a gente treinou direto. Aí ontem fizemos costas e peito. Segunda, a gente fez o último treino de perna. Ontem a gente fez costas e peito. Hoje a gente vai fazer ombro, bíceps e tríceps. E amanhã a gente faz um upper body, uma série só de cada um já era. Pra depletar é quinta. O campeonato é sábado. Sábado. Aí sexta ele descansa. Sexta é descanso total. Tá com o peso batido, Rick? Ou vai ter que sofrer? Hoje tá 9,8. Se bater 9,6 ainda vai sair água. Mundo, ah, não, mas aí é de boa. 9,7, 9,8, 9,9. É água só. É, quando a água sair, a água saiu já era. É só água, né? Tá com quantos litros de água hoje? Hoje desceu, tava com 9 ontem, hoje desceu pra 5. 5 litros. Tem um salzinho ainda. Tem. E você sabe até quando você fica... Você tira sal? Ele tira o sal 100%? Não tira nada. Nem tipo... Deixa abaixo, só. Nem nas últimas 8 horas, no dia do campeonato em si, o sal entra lá em um determinado momento ou tanto faz, de boa? Não, tem sempre sal, ele nunca tira. Nunca tira. Nunca tira. Só manipula. Sim. A água também, mesma coisa. Diminui, né? É isso aí. Show, maravilha. Então é isso aí. Vamos analisar esse físicozinho. 9,8 hoje. 9,8. O bem vai ser praticamente o mesmo peso do último vídeo. Não. E é bom a galera até ver, você vê que doideira, como é atleta de alto desempenho, assim, no nível que a gente tá falando de pró. Você vai olhar aqui, ó, o mesmo peso
do vídeo que a gente fez, o quê? 5 semanas atrás. Eu acho que até mais. Vocês vão olhar lá, olha lá e ver a diferença do físico. É o mesmo peso. Ah, não, é. É outra coisa, né, mano? Tudo... Entra água pro músculo, sai a gordura, sai a água se da quiser, pele. Se quiser, eu até coloque em algum take. Bota aí, quando ele tiver... Se você conseguir fazer esse trampo aí... Não. Da hora que é aqueles caras que falam assim, eu quero crescer grande e secar, dá pra ficar grande e seco? Se você for fora da curva que nesses caras dá. Se você tiver um dedinho de Deus ali... O foda é que geralmente a pessoa que fala isso nunca é. Não dá. É tipo assim, é pra a gente falar assim, bichão, não dá, a gente fala assim, não, é mais complicado, vamos fazer uma coisa, depois tem que faz ter, uma. Né, o toque, são o traquejo. Poucos, sim, são poucos, não, não vamos destruir o sonho das pessoas assim, mano. As proporções deles são muito boas, mano. Você consegue empurrar com a perna de trás o posterior? Já fez esse lance? Não, e também, assim, nem precisa fixar isso. Eu vou te falar, porque agora em cima da hora também não tem muito o que fazer, né? Você põe essa daqui assim, ó, e empurra. Com essa daqui você... Só que essa perna tem que ficar totalmente estendida. Assim, isso, né? Aí você vem com essa daqui... Tira, descola ela, põe pra frente aqui, ó, essa perna. Tipo isso aqui, faz esse movimento aqui, ó. Aí você vai colar aqui e esfregar. Aí ela vai empurrar isso aqui pra trás, ó. Vai tentando. É, pega, isso. Aí já aperta. Isso, isso, pra empurrar. E dá uma puladinha a mais. Mas é só um lance pra ver se você também consegue... Fazer alguma adaptação, porque agora não tem muito o que fazer, né? Ficar inventando moda ou faz assim. Chega lá na hora, mano. Você vai fazer introversão. Borboletona parece... Lá na hora tudo muda. Não, não adianta... Mas treinar pose, tipo, 2 dias antes, não tem o que fazer, não vai entrar. Não adianta falar pro cara, faz assim, faz assado. Como é novo, dificilmente ele vai lembrar. É, sim. Olha esses detalhes aqui, ó, serrátil aqui. Ó. Não, mano, absurdo. Olha esse glúteo, velho. Sensacional. O que você achou? Que é muito. Hã? A luz? Ah, é. Aí eu falei? No último dia ficou uma bosta. Você olha, você gosta, depois você não gosta, depois você gosta. Eu nem olho o vídeo, depois não olho nada. Não gosto. Você gosta de uma bosta. É isso mesmo. Você vê, eu gosto das fotos, mano, uns 6 meses depois, mano. Eu nem olho. Eu posso. Eu posso, tal. Tem que postar, porque tem que. É a hora de mostrar, porque eu sei que daqui a um tempo eu vou gostar. Sim. Hoje eu dava até vontade de repostar todas do ano passado, porque eu gosto pra caralho. A foda é que o atleta não gosta, mas a maioria das pessoas ao redor fala, caralho, muito foda. Tem que ouvir as pessoas que gostam de você e que trabalham com você, mano. Se deixar... Não, mas tá tudo aí, mano. O Sartorizão tá cortando no meio. Dá uma contraída no glúteo, pra dentro. Dá uma esmagada nele pra dentro. Tipo piscada mesmo, assim, uma trancada na bunda. Porque a bunda, o glúteo é grande, tem que achar a posição pra ela ficar fibrando. Eu acho que você trancar ela, acho que não te compromete não, que você tem um glúteo grande, mano. É que você tá fazendo introversão, né? Sim, eu não gosto de trancar. É, entendi. Se você trancar aqui, depois que você amassou, se você trancar aqui, você acha que é ruim pra você? De um lado, né? Lateral. Pra marcar o glúteo mais, porque seu glúteo tá fibrando. Porque se você sentar, ele arredonda, aí o posterior fica. E não tem problema o seu glúteo, ele tirar essa divisão. Os caras sabem que é glúteo emendando, tá ligado?
quando o cara pendura muito posterior, é porque o cara não tem glúteo. Você tem. Então ele não vai pendurar que nem você gostaria de pendurar, porque sua bunda também é grande. Então, espremer mais fala. É, aproveita a divisão do glúteo, caralho. O posterior dá pra ver. Tá aí, ó. Fica bonito também. É, então. Esmaga, porque de lado, na hora, o glúteo tá fibrando, se você empinar, ele vai ficar liso. E ele é grande. Uma bunda grande e lisa no palco não é legal. Eu sofro disso. Eu tava fazendo aqui. É, então. Se você conseguir pegar aí e ficar, ou senão você tranca pra dentro. É, respira. Porque seu posterior tá bom pra caralho, mano. É que você vê os caras com o posterior assim, né? Caído. Só que os caras não tem bunda, mano. E os caras olham, tá ligado? O posterior destaca porque não tem glúteo. Não tem glúteo, então fica pendurado porque é só o que tem, tá ligado? Você tem. Então não tem muito o que fazer, você fica com uma divisão boa aqui. Então não é melhor iniciar o posterior, já que o glúteo é melhor? Então, mas só que ele... Só que... É, não precisa contrair pra aparecer, porque seu glúteo é grande. Se ele ficar relaxado, ele fica redondo. Ele fica maior ainda. Aí você... Os caras vão ver seu condicionamento. Não, mas contraindo, eu tô contraindo de qualquer jeito. Isso. Porque senão ele fica gordo. Isso, isso, isso. É que você tá fazendo introversão pra fora, né? Aqui tá relaxado. Isso. Aqui eu tô forçando. Boa, boa, boa. Claro, né, mano? Tipo, ainda tá... Tá fazendo a manipulação. Ah, não, não, não. Tipo... Tá bom. Tá ligado, né? A mágica tá acontecendo. Sim, sim. Tá bom pra caralho. Aí, o seu glúteo é grande, o posterior só emenda nele. Isso é bom, mano. É que eu entendo a estética que você quer, porque eu passei isso muito tempo. Eu falei, caralho, meu posterior não pendura. E não é, minha bunda vem no meio da perna, cara. É igual a sua. A sua bunda tá vindo aqui, ó. Olha o tamanho desse glúteo. Isso aí é estética, não tem o que fazer. Mas é bonito pra caralho. Isso aqui, ó. Esses detalhes que você tem na coxa, ninguém tem, mano. Isso aí foi o Edu que me passou o vídeo. Então, isso aí ninguém tem. Jogar o peso nessa perna aqui. Antes eu deixava o peso na perna de apoio. Sim. E só pendurava. Aí ele falou, coloca o peso na tua perna aqui. A de trás é só pra empurrar o posterior. Aí aparece, ó. Sim, muito bom, mano. Aí, ó. Ó o glúteo, de onde vem as fibras. Lá do meio do posterior, mano. Aí você pode tentar variar. Sim. As mordidas também. Tipo assim, você gosta de marcar a pose e fazer a introversão. E tal. Tá lá com a bundona empinada. Depois você dá uma variada, você dá uma trancada. Dois, pá, tá ligado? Quando você for fazer uma variação, tranca o glúteo também. E faz, mostra tudo. Deixa as fibras dançar na hora da transição, pelo menos. Porque isso aí, mano, tem que mostrar. O bagulho tá bonito demais. Na hora que você tranca, o bagulho vira uma borboleta, velho. Na hora que você faz assim, ó, fica igual a do Coleman, uma trancadona lá, assim, o desenho. Não é todo mundo que tem esse desenho, não, mano. O glúteo de borboleta do Coleman da foto. É lindo, mano. Eu lembro no Olímpia do ano passado, quando tava escroto o glúteo, assim. Tava grande, fibrado o bagulho. Agora não, tá melhor, mas... Sim, tá melhor. Tá... Mas é como eu falei, uma mágica tá acontecendo aí. Não, né? Mano. Tipo, vai mudar muito. Quando o carbo entra, aí sai mais água de dentro, sai mais água da pele, empurra o músculo pra... É, mano, é... Esse físico de hoje pro de sábado, que hora que é a competição? É sábado à noite? Sábado de tarde. Eu acho então, que deve subir meio dia. Esse físico aí pro físico de sábado à tarde é outro. Não tem nada a ver com o que tá aqui, mano. Tá tá sensacional. Tá sensacional, mano. O volume tá absurdo. Fazer das duas formas. Eu mostro ali duplo bíceps, tanto apertando quanto fazendo a retroversão. Isso. É isso aí. Taca. Vou fazer aí. Agora pra ti. Taca aí, taca aí, vamos ver. Mas tá no ponto. Ó, aqui apertando. Aí, ó. Tá lindo, velho. É, tem nada aí, mano. Só tem pele e um pouquinho de água que aí, vai sair. Aqui é a retroversão. Uhum. Tá, sem forçar o glúteo. Tá. Aí junta no meio, não junta? Sim. O adutor aparece mais. Trava com... mastiga de novo. Mastiga. Não, mano, tá... Mano, ele vai pra lá... É, você pode fazer as duas variações. Aqui, ó. É. Ó, aí você ganha. Aqui, ó. Meu termo. É. É bom. Ah, essa aí tá boa. Tá borboletona. É que ela é uma fibra igual quando aperta. Mas não, mano. É. Se o cara tiver do avesso... Ah, não, aí já é. Sim, mas do jeito que você vai estar, vai fibrar. É, isso mesmo. Do jeito que você... Não, mas fibrando ela já tá, mano. Parado, tá? É só água, velho. Não tem gordura aí. Eu tô vendo todas as fibras, caralho. Nossa. É, faz um pack deckzinho. Isso. Lembra dessa porra, mano. É o que eu te falei, ó, viado. Ó, respira, não respira. Encolhe o ombro pra trás. Não esquece dessa porra. Os seus detalhes são perfeitos das costas. Se você esmagar... Você diminui. Você diminui. E você tem uma expansão do caralho.
tal e joga pra frente. Mano, vai ficar bonito, velho. Você jogou o bagulho e fez assim, ó. Aquilo que a gente tava trocando ideia. Tipo assim, mano, você tem muita muscularidade e você tem volume. Os caras que se encolhem é porque não tem músculo, aí estão se espremendo pra aparecer. Teve um campeonato precisa, agora do. No, o final de semana, que foi o. O Menegatti ganhou dos caras. O Lucas, ele perdeu a pose porque ele ficou tentando mostrar detalhe e esqueceu de expandir. Ficou todo encolhido. Não vai acontecer com você, mas só que seus detalhes são muito bons. Ninguém tem essa divisão de trapézio aqui com a parte do miolo de costa. Tá todo detalhado. Não, tem tudo, mano. Essa divisão aqui ninguém tem, mano. Na hora que você esmaga e expande, o bagulho fica assim, ó. Certinho, tá ligado? Você não precisa se encolher. Lembra dessa porra, dessa expansão. Essa daí você tem que lembrar. Sim. Essa eu vou encher o teu saco. Eu sei, sim, sim, tudo, sim, cara. Sim. Monta a pose de... É, tem que montar a pose de baixo pra cima. Pisou, ciscou, empinou. Mano, eu, hein? Meu glúteo ainda vai pro lado, eu tenho que botar o glúteo certo, porque eu piso aqui, ele vem pra cá, eu tenho que botar ele assim. Sim. Aí eu vou passando a mão. Eu vou... Pra ver se tá tudo no conforto. Aí vai fazendo todo dia, mas é isso. Eu armo... Você esmaga... Eu vou ajustando algumas coisinhas, não consigo ajustar perfeito. Não. Você esmaga e expande. Sim, uma coisa que eu falei... Isso. Que eu falei pra ele também, que o pessoal tava falando do duplo bíceps, que o Levronzinho falou no outro vídeo. Ele não precisa deitar muito, cair muito não precisa. No duplo bíceps. Porque os caras caem muito pra sair a lower back. Eu acho que tem que... Não, porque você tá caindo muito. Não tem que cair no chão, caralho, mas tem que... Não, dá uma caída. Cair, mas não cair muito, foi o que ele falou. Você põe pra trás, mas não precisa pôr muito, porque você não precisa... Desmagar. Dessas coisas você não precisa forçar, porque você já tem, mano. Quando você força demais, você diminui seu tamanho. Não, o desenho é muito bom, mano. Isso. Viu que eu armei a perna depois de armar as costas? Primeiro fui, armei e depois pá! Começou de cima pra baixo. É. Quando eu armo primeiro, eu sinto que eu perco. É, tem que fazer. Base, tem que fazer sentido pra você. Faz sentido pra você, você vai estar a gente costuma explicar, monta de baixo pra cima que é mais fácil, mas faz. Tá dando certo, meu filho. Monta, se você quiser. Tá maravilhoso. Isso. Aí, ó. Aí. É difícil, mano. A forma. Não, tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. É que a forma. Ó, aqui apertando totalmente, ó. É, entendi. Eu entendi. Não, mano. Aqui é conversando total. É, sim, sim. Aqui é o meio termo. Não, assim tá excelente. É, o meio termo. Ah, só respira. Qual a parte de fora de flotas? É água. Mas tá... Não, tá. Tá, caralho. Só tem água, mano. Não tem mais nada aí. Tanto é que você tá posando, tá começando a pular a veia. Lá o glúteo tá todo fibrado. É o glúteo. O glúteo tá todo marcado, mano, fibrado, não tem gordura em lugar nenhum. É. Olha os caroços o lá no. O glúteo é o último, cara. É. Sim. É. O glúteo só saía fibra no último dia. No dia da competição. É, o lance que você tem que explorar, porque você perde contração. Você contraindo o glúteo, você perde. Ganha espessura, mostra o adutor pra caralho. Só que você perde um pouco de sartório. Todo mundo vai perder, não tem o que fazer. Muito, quando você tranca muito o glúteo. Quando você dá uma empinada, ele marca mais. Isso. Dá uma variada. Acho que é meio termo. Mesma tipo coisa assim, tenta dar uma... Bota uma perna pra frente pra marcar, aí você volta. Tá, aí, tá ligado? Sim. Marca, aí você vai montar, aí você põe as duas paralelas. Você dá uma pensada nessas transições. Isso aí é coisa de você ensaiar, tipo, no sábado. Tipo, é meio-dia, acordar de manhã e ficar ensaiando essa porra. Eu vou fazer isso, eu vou fazer isso, eu vou fazer isso, eu vou fazer isso, eu vou fazer isso. Vai fazendo, né? Vou fazer assim. Chega na hora, tá afiado. Que nem estudar pra prova no ensino médio, né? A gente sempre estudava no dia. Deixa pro final. Isso aí é certinho. Mas tá sensacional, mano. Faz a situação de costas pra ele ver. Vai. Boa. É, os juízes vão estar daqui, mano. Quer ver? Aqui. Sensacional. Os juízes vão estar daqui. Pode parar.
Eu acho, velho, que se você... Essa pose tá foda também de ajustar. É? O que, que você acha que tá ruim? Difícil de ajustar pra você? A forma que você... Você quer mostrar detalhamento ou expansão? De fazer, né, mano? Tipo, ele já prefere que eu faça sem expandir. Não, é que tipo assim, ele abre muito, aí ele aí deixa ele fica mais liso. O liso fica, o meio fica liso. Foi até o que o Lebronzinho também falou. É. Você abre, beleza, você abriu, alongou, aí o você até falou, você faz o cotovelo pra baixo e fecha um pouquinho pra juntar a musculatura. Parece mais detalhe. Porque as suas costas é larga, cara, você não precisa abrir igual os caras. Você pode fazer tudo, porque não tem expansão. Você faz uma expansão e agacha. Você faz uma expansão de frente. É que nem o lance do... melhor lado. É, como é que é? É meia volta, né? Um quarto de volta. O quarto de volta a gente faz o quê? A gente expande e vira, né? Pra mostrar o dorsal. Você faz isso, né? Sim. Você expande pra lá Sim. e vira, né? É isso que você faz? É, na verdade eu não faço expansão. Eu só viro. É, então. A mentalidade de montar a pose, acho que o Maurício passou isso. Sim. Você expande e torce. Olha onde vai parar. Ah, pode ver. Viu onde vai mais? Uh-huh. Olha de onde que tá vindo. Ela abre bem mais. Então você expande. Você expande e torce. Ela já fica. Ela vai parar lá atrás. E você tem dorsal pra caralho? Ó, expande ela pra lá e abre. Olha! É isso aí, ó. Olha onde foi parar. A expansão de costa é... Tá ligado, né? Aí aqui você dá aquela... Você pega essa perna aqui, aí você empurra, esfrega ela. E o calcanhar dá de trás ligeiramente atrás. Aí você empurra. O volume do posterior. É isso aí. Aí ele dá uma pulada. Da expansão de costa, você pode fazer... Você vai estar de costa, né? Tá bom? Tá de olho fechado, não tem ninguém. Você puxa uma expansão pra cá e só cai. Porque a gente tem maneira de fazer... pá, não sei o quê, e jogar os cotovelos bem pra frente pra expandir, que é o que ele falou que não gosta, porque as costas ficam lisas, você perde detalhe. Quando você faz isso aqui, como se você estivesse posando pra lá, aqui ó, só uma, em vez de empinar. Isso, você faz aqui assim ó, só que você não empina, você faz ela aqui ó, pá, aí você só cai, suas costas vão ficar todas blocadas. Mano, esses dias, eu tava lá no CT, e a minha namorada tava gravando vídeo, tipo assim, eu tava fazendo uma expansão no espelho. Só que no vídeo pegou... Tava melhor a parte de trás. A parte de costas. Toda blocada. Aí eu fiz expansão de frente, quando eu fui ver no vídeo, tava muito foda. É, então, exatamente. Tava tipo a posição... Você tem que fazer a expansão de frente e só cair assim, ó. Pau. Você só deixa ela deitar. É, ó, expande de frente e só dá uma caída. É, agora deita um pouquinho, que nem você gosta. Aí, ó. Aí, é isso aí. Olha aqui, ó. É isso aí. Olha, faz o espelho, tá, dá pra ver. Faz de costas. Exatamente isso. Se você olha... Que tá melhor. É, dá pra ver, dá pra sentir os caroços, né? Onde ativa. Você vê no vídeo. É isso aí. É sempre que eu te falo, quando você esconde ela, você perde a maioria dos detalhes do miolo. Olha pra frente, nem olha pro espelho. Faz a sua expansão aqui. Aqui, ó. Eu pensei como se eu estivesse fazendo uma expansão. Isso. De frente. Expande aqui, só que em vez de empinar, aí você tal e cai, ó. Olha lá. Como é que ela agora já tá? Cai. Aí só você dá uma caída. Aí, ó. Cheio de buraco, mano. Porque você não. Largura, velho. Ninguém vai ser. Ele não vai ser mais perdido. Proporcionalmente, ninguém vai ser mais largo que você naquele palco. Proporcionalmente. Cintura escapular, cintura pélvica. Relação. Ninguém vai ser mais largo que você nessa estrutura, tá ligado? No conjunto, não vai não ter. Tem. Vai ter um que vai expandir, vai ficar aquele sapo boi esticado porque não fez o trampo. Vai ter outro que a espessura é menor. Sim. Vai ter outro que é meio penso. Isso aí, ó. Expande pra frente e só dá uma caidinha. Aí você não precisa fazer muito assim. Os caras têm mania de falar, joga o cotovelo pra expandir mais. Só que fica uma parede então, lisa. Os caras tentam fazer isso pra parecer que eles são maiores, mais largos. Mas você não precisa. É. O glúteo, tá explorando bem, tá botando o bichão pra jogo porque ele é bom. Aí tem que ser o melhor glúteo do palco mesmo, porque é grande, então tem que estar fibrado pra caralho. A perna sensacional ali, mano. Não, graças a Deus o Lebronzinho não vai nessa porra, né? Senão o meu glúteo ia ficar pra não, é. A condição ali, é ali, difícil de pegar. Ali não dá, mano. E ele puxa a condição do Olímpia, mano. Sim, tipo, se ele tiver...
Ele sobe no palco lá, parece que ele tá sozinho, velho. Na câmera ruim, a qualidade da câmera é péssima. Você vê os caras liso e o LeBron cortado que nem um louco. Todo mundo embaçado em HD, parece, e só ele Full HD. É, parece, até parece que os caras tão ruins, porque é muito foda, né? Não, eu assisti esse Olimpo inteiro, mano. Muito escroto. É bom, muito, né? Escroto. Os caras parecem que estão em off, mano. É isso mesmo. Condição, é. E é isso que a gente quer, né, mano? Condição, né? Mas tá sensacional, moleque. Parabéns pelo trampo, parabéns pelo... Quanto tempo treinando já nessa pegada? Um aninho, né? Um ano, né? Depois do problema no joelho, né? É. Aí sarou. Problema. Não, não. Não, imagina, mas tipo assim, você começou depois... depois que teve o problema no joelho e tal, aí pegou e começaram a treinar esse dessa forma. Esse ano a gente conseguiu começar a treinar a perna na máxima. Não, eu lembro. Esse ano que a gente conseguiu treinar a perna bem mesmo. Mas foi um aninho de trampo, né? Foi. É um ano de trampo com vocês. Vocês estão juntos tem um ano. É isso aí, parabéns. Que papo estranho. Vocês estão treinando, o que vocês estão treinando juntos? Como... relacionamento de um ano. É, tem um relacionamento jovem, né? É quase isso, que eu brinco com a legal minha mulher em casa. Só que eu sou mais velho, eu sou maluco. Pior é ele aqui, Luiz. É, assim mesmo. Esses dias eu falei pra ele, ele tava puto no treino ontem, eu falei assim, mano, vou fazer com você igual eu faço com a Gia. Aí os caras ficam parados assim, mas vai fazer o quê? Eu falei, me perdoa, eu tô errado. Já era. Aí. Olha. Sobe o ombro, igual o Correia falou. Jogou o ombro, aí, ó. É, aí... Vai de como... Eu acho que tipo serrátil. Faz aquela com a perna afastada pra ele ver. Então, eu ia falar... Que dá o passinho? Eu acho que eu vou mandar essa, porque a... do passinho? A do passinho é mais foda, mano. Dá pra fazer as duas, cara. Faz uma e miga pra outra. Você quer? É que eu acho que aparece menos glúteo nessa. Aí fica bonita. Fica. A perna fica maior, parece. Aí sobe o ombro e gira. Tá bom. O problema é fazer isso aqui sem um espelho, tá ligado? É, então. Vai na que você se garante, mano. Que é o que eu acabei de falar, tipo, não adianta você tentar botar pose no final do. Nos últimos dias que tem que ser o que tá rolando automático pra você, mano. Muito bom. O ombro você consegue baixar, subir? Não, você, ele enrosca aí também, né? Que nem o meu também enrosca aqui. Eu não consigo. O Horse, o filho da puta, ele consegue baixar o ombro até aqui. O braço desce até. Fica um negócio reto, assim, mas fica. Absurdo. Pô, mas é. Não, então, é. O meu também enrosca. É um sofrimentinho pra. Mas eu gosto também do ombro alto, igual correr. Fica bom, porque aí você mostra isso, peito, serrate, o ombro, mostra tudo. Mas lembra que é o tríceps melhor lado. Então, às vezes, você foca muito na perna aqui e o tríceps tá aqui, ó. E era pra ele. E era pra você mostrar o tríceps. Mas tem cara que faz a. É, assim, de frente, cara. De frente. Os caras pegam e mandam aqui. Torce o ombro pra frente pra mostrar o tríceps e fica de frente. Aí mostra a coxa. É, porque é o que o cara tem de bom. Mas seu tríceps é excelente. Então, se você puder... Aí vem do tríceps, aí vai pro abdominal e coxa, né? É. Aí eu já viro aqui. Isso. Aí você pode trocar as pernas. Põe uma pra frente pra mandar um sartório. Isso. Aí, ó. Fica bonito. Isso que você tem que fazer. Esse sartório tá muito bom, mano. Aí você começa aqui, espessura, que é o que você quer, detalhe. Espessura, detalhe. Aí você pode dar essa sambada. Porque o adutor tá, mano, tá aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Sim. Tá perfeito, mano. Mostra, muscular. Eu curti fazer essa assim, ó, mais musculoso. É bom. Varia. Então, mas sobe mais algum pra descobrir os detalhes da sua coxa. Ó, você vai fazer aqui, ó. Você vai travar ela aqui. E você vai soltar a mão aqui. Consegue? Sem apoiar. Você vai apoiar. Aí você pegou a resistência. Aí você continua resistindo e você só solta. Pra você pegar a pose. Você escondeu os detalhes da coxa com a mão. Travou. Apoia na mão, trava. Só se eu aqui, aí. Mãozinha na. Que seja. No popote. Trava. Tenta soltar a mão agora. E ficar com ela aqui. Aí. Viu? Que aí você não perde abdômen, não perde detalhe de perna. Eu costumo fazer exatamente, é o mesmo problema que eu tive também. Eu posava aqui e aí você escondia isso aqui. Isso aqui é legal de mostrar com a sunga, né? Ele dá volume de perna, porque olha onde que vem, ó. Aí eu mandava aqui e trago pra cá. Aí isso aqui fica tudo travado, o abdômen também tá aqui. E aí você pode depois jogar num trapézio. É verdade, eu lembro da tua coisa mais gostosa. Mas aqui. É exatamente assim.
É, pô. Aqui um pouco mais atrás. Isso. Aí você solta. O abdômen. Aí você. É, aí você mantém, você só vai mexer o braço. Você... E lembra, então vamos lá. O que você tem que lembrar? Os detalhezinhos, as dicasinhas. Vai. Tem várias, né, mano? Vai, vamos lembrar. Não, é. Mas você. Vai te incomodar, porque também você não fixa nisso agora. Faz o que você decorou. Ou se você achar que dá pra. O que tu falou aqui. Dá pra colocar. E eu vou usar. Ah, então, é isso aí. A expansão aqui, ó. Isso. Tenta amassar a perna. Tipo, dá uma levantadinha aqui, ó. Cata o posterior aqui assim, ó. Você meio que passa ele pra trás, tá ligado? Você esfrega a perna. Isso, aí ele pula, ó. Aí você expande pra frente e abre. Expande a... O foda é o lado ruim, né? Qual? Sempre que lado ruim que você tem, cara? Não, mas sempre tem um lado que é mais difícil de arcar. Ah, sim, não. Aqui é meu lado fácil. Aqui, Ave Maria. Ah, não, você tenta. Mas lembra, você entregando aqui, ó, você expandindo de frente e abrindo, expande pra lá esse e vira. É o processo que vai facilitar você. Expande de frente e vira. Era esse o lance. É, você tem que esfregar ela aqui, ó. É, que o bagulho tá meio zoado, tá esfregando demais. Tá fazendo muita treta, tá meio difícil, tô suado. Expande e torce. Expandiu, girou. Aí. É isso aí. Aí você se contrai inteiro, foda-se. Tanto faz. É, se contrai inteiro. A coxa nessa espessura e detalhe. Na frente. É. Começa com ela, com a trancada, depois uma ciscada. Ó. Sempre uma perninha pra frente, sempre te dá uns detalhes bons, mano. E a expansão... Aumenta o tamanho também, porque você tá colocando a perna pra frente. Expansão de costas, o mesmo esquema. Expande de frente... Expande só... olhando pra frente e só cai, em vez de você... Jogar os cotovelos pra frente, né? Você expande e dá uma caidinha. Aí você pode, provavelmente na hora, no automático, você vai fazer a remada, né? Você vai sentar aqui e você vai fazer. Sim. Faz todo o processo da remada, expande de frente e deita. É, só que aí você expande pra cá e deita. Rema. É, geralmente os caras falam. Geralmente os caras falam. A grande maioria fala pra você remar como se estivesse pegando de baixo mesmo, né? Sim. É. Aí você monta ela. O abdômen, na remada. Pra espelho do Gorbeck. É, isso aí. Fibrou. Só uma caidinha. Aí, ó, isso aí, ó. Pronto. É isso aí, mano. Olha esses detalhes nessas costas e a espessura, a largura dessa porra aí, velho. Não tem o que fazer, não. Não tem o que fazer, não. Olha lá, o glúteozão tá monstro. O glúteo tá bom, mano. Tá piorando. Quanto mais você posa, tá secando mais essa porra. E acho que é isso. E o duplo bíceps, o pec deck. Não esquece, mano. Faz aí o duplo bíceps pra gente ver. E agora, não foca no que você tá vendo. Foca no que você tá sentindo aqui, ó. Faz o bagulho, pá, não sei o quê. Esmagou e joga pra... É, esquece o espelho. Porque se você ficar tentando achar a posição, olhar, você vai achar nunca. Pack deck. Aí. Dá até pra você fazer mais pack deck ainda, pra você afastar mais. Isso, mais, é cotovelo, ó. A torcida de cotovelinho assim, ó. Pô, aí. Isso. É isso aí. É o cotovelo. Mais, você vai afastar um pouco mais o trapézio. É o cotovelo. Os seus gombos tá tudo assim, ó. Quando você abre, eles abrem assim, ó. Afasta, caralho. É o cotovelo pra frente. Quanto mais você torcer ele pra cá... É, você pensa sempre nesse esquema. Cara, eu tenho muito músculo. Que esse aqui é aquele... É o lance daquele exercício que a gente faz, né? Que eu falo pra você, ó. Joga o cotovelo pra baixo. Você tá treinando só pra isso, né? É. Quando você põe o cotovelo pra baixo, é isso aí que você tá fazendo. Pack deckzinho já era. Já conseguiu melhorar a questão de girar a mão? Pra evidenciar o pico do bíceps, de girar a mão pra jogar o cotovelo. É que o bíceps dele, o formato é, ele é, a inserção é longa, né? Mas tem um bico da porra. Olha. Quanto mais ele gira, mais bico fica. Isso é um bagulho largo do caralho. Olha só, se fuder, mano. Bagulho estranho da porra. Pessoal, que doideira. A gente tá aqui uns 30 minutos, pousando? Por aí. 46. Ele já
46. 46. É, já tá seco, só parado, ó. Pega lá no espelho lá. Olha lá o lower back. Só de. Só da bundinha balançar, ó. É isso? Aí a exposição aí, ó. É isso aí. É isso, mano. É que com a perna de depósito. Não, mas olha só pra você ver. E olha só pra você ver. Você tá fazendo sem forçar. É isso que eu tô falando, de frente, mano. Você posa aqui, ó. Aí você dá a caidinha aqui com a perna, né? Que é isso. Acabou. E, mano, de você falar assim, porra, com as pernas juntas é fácil. Então faz assim, só volta aí um pouquinho e acha o esquema de você contrair o posterior de coxa. Perna junta? É, você tá ligado que aqui é uma ciscada, né? É. Tá ligado? Que em vez de você sentar nessa sim, perna, eu vou a ponta do pé. Você meio que puxa ela. Você, tipo, você tá tentando trazer alguma coisa pra você. Aí você só dá uma apoiadinha aqui. Então é isso. Faz aí pra você ver. Faz, monta com as faz desse jeito aí, ó. Expande de frente. Não olha. Expande aqui. De frente normal. Como se tivesse alguém aqui. Acerta a perninha lá atrás agora e cisca. Aí, ó. Já era. Aí, carai. Ah, vai tomar um pouco, mano. Sensacional. E sem forçar, ó, de boa. Sem precisar ficar leve, né? É. É só uma caidinha, só, não, mano. Sem precisar ficar 10 minutos aí. Não, não, é. Você vai junto com a perna. Você vai junto com a perna. Você vai junto com a perna. Aí, ó. É o esquema. Você pau, a perna vem, você vai isso aqui, ó. Pensa, você tem que pegar esses gatinhos, porque, mano, você tá no pro agora. Vai ter briga pra caralho. Vai ter pose pra caralho. Segura a pose, fica aí. É. Segura a pose, fica aí. Uma coisa que o Tamer falou muito nesse campeonato dos Classic. Segura a pose, atletas. Atleta, segura a pose. É, foi o que eu falei agora. Eu falei, mano, tá lá, velho. Você pegou o esquema. É parado. Tá, fica. Fica o dia inteiro se precisar. Porque você não precisa fazer força. Neguinho começou a passar a mão em você, deixa alisar. Não vai lá, né? Deixa alisar. Deixa alisar. Mas os caras passam a mão em você, mas os caras vêm evidenciar o que é bom em você. Não, deixa alisar. Ah, aí você. Dá um sorrisinho. O cara vem aqui, pega sorrisinho. No cara e arma. É. Aí o outro fica mostrando. Aham. Você pega, outro tá armado. Você olha pra ele. Já é. Fica aí, bestão. Dá um sorrisinho. Receba. Receba. Vai tomando. O cara vai bater assim no seu glúteo, você pumba, contrai aqui, ó. Receba, fibrado. Me ajudou ainda a contrair. Me ajudou, aqui, deu o toque. Receba. Mandou a resposta ali neural ali. Formação. Já era. Da hora demais, mano. Curtiu? Da hora demais, mano. Tá bom, hein, mano? Eu tava meio desanimado no começo, quando eu comecei a pousar. Ah, eu sei, a cabeça aí, é uma bosta mesmo. Achou legal? Achou gostou? Que bom, mano. Pô, que bom. Tá vendo? Tipo assim, hoje. Presta pra alguma coisa. Eu achei que eu já tava todo ajustado já. Porra nenhuma. Não, não tá cagado. Mas é coisinha que não, ajuda. Tipo assim, ó. Cada cara que eu pego. Uma dica. Entendeu, mano? Cada cara. Vai tipo melhorando. Assim, tem uma coisa pra me ensinar, tá ligado? É, isso é importante. Importante você saber absorver e saber implementar, né? Se você colocou e deu certo, porra, é isso aí, mano. Muita coisa que a galera então tu faz o que os caras estão falando, ah, assim, assado, você faz, não ficou bom, não vou fazer, mano. Desculpa, te cortei. Não, tem muita coisa que a gente pensa que é muito complicado, é quando você vai elucidando, assim, ainda mais com gente da gente, que você tá ligado que o Chicora tá falando aqui, é pro seu bem, não quer ver seu mal. Então transforma o complicado em simples. Então você, foi que você falou, puta, eu tava meio desanimado, achava que tava... Foi uma coisa simples que ele foi falando aqui, que a gente foi trocando ideia, que facilitou muito mais pra você. É, às vezes é também conseguir falar, né? Eu falo pra caralho. Eu sei falar também, eu sei explicar, né? E tem muito cara que não gosta, né? Exatamente. A maioria, na verdade. É grande. O Edu fala isso direto. Pô, tu é um moleque que eu gosto porque tu escuta a gente. Tu aceita a opinião, aceita os toques. Realmente, mano, tu nem pode falar, tô aberto, tá ligado? O que me servir. Exatamente. Show de bola. O que não servir, eu vou ficar quieto. É, não, você tem, no máximo, beleza? Tentar, né? Porque é assim que é, né, velho? Se você perder a curiosidade do bagulho, você vai achar que você é bom demais. Ah, quando você achar que. Tudo fudeu. É, aí, a hora aí tu perdeu já de subir no palco, mano. Mas parabéns mais uma vez, tá sensacional! Caralho! 25 anos? 26. 26 aninho. Pro debut em 3 dias. É, sábado, 3 dias. 3 dias. Shape flat. Vou aqui passar o pano pra ele, porque ele acha que ele tá muito ruim, então vou falar que ele tá flat pra caralho. Isso aqui é ele flat. Ele flat. Então, assim, esse New Beetle aqui, essa, parece um carro essa porra. O baixo acho que eu tô comendo lixo todo dia, pô, escondido dele. Aí, tá vendo? Não tamo louco aqui não, mas ele tá muito bem. É, BH, o aguarda. Boa sorte a todos que
que vão enfrentar essa criança aqui, que não é um páreo, é um páreo duro, mas assim, é o futuro do bodybuilding, tá aí, né, mano? LeBronzinho vai ter um, tem um, uma pessoa que se inspira no trampo dele e vai ter um puta de um, rival, um rival não, um concorrente? Sim. Concorrente, né, pode dizer assim, um puta de um, concorrente no palco, o LeBronzinho vai ter que... Vai ter que continuar correndo aí, Leandro, que ele quer o seu condicionamento, hein? É, eu já falei várias vezes já pra ele, mano. É, é você. Eu, é o que eu tô buscando. Eu tô buscando. Eu tô nem vendo outro. Eu tô na tua, Leandrozinho. Vai se ligando. Vai tomando. Oh, mas a gente vai ter 2 quilos, cara, de margem pra trabalhar. É, não é geral. Pô, a gente ganhou 6 quilos, pô, em 6 meses, 1 ano de trabalho. Dá pra botar mais 2 quilinhos? Por aí eu acho que vai ser. Eu acho que eu vou botar uns 94 agora. É. Acabou? Acabou. Obrigado, irmão. Imagina, eu que agradeço. Curti demais, na pô. Obrigado você mesmo pela moral sempre. E aí, caralho, não tem like, não tem comentário nesse canal, não? Ô, toma aí, Vi, pode falar. Tem um atleta querendo trabalhar aí, você baixando a câmera aí, ó. Vai lá. Ei, Chicor, não pede like, não pede comentário nesse canal de vagabundo aí. Pede like pra esses vagabundos aí. Pede você que... Você rapaziada, que... deixa um comentário aí, espero sua torcida. É, me fala o que você achou do físico. É, suas expectativas, me fala aí seu top 5 aí pra esse BH. Quem que vai levar essa... Essa vaga pro Olímpia aí? É. É, mas esse, será que já levou? Esse vídeo já saiu. Já saiu. Você já levou a vaga? Fica aí a profetização, senhor. Vamos ver.